A implementação de tecnologia de análise de sentimentos em redes sociais. A implementação de tecnologia de análise de sentimentos em redes sociais tem se mostrado uma ferramenta poderosa no monitoramento e compreensão das emoções e opiniões dos usuários. Com o crescente uso das redes sociais como plataforma de expressão e interação, a análise de sentimentos permite que empresas, instituições e até mesmo governos acompanhem de perto o sentimento coletivo em relação a determinados assuntos. Um dos principais benefícios da implementação dessa tecnologia é a possibilidade de identificar tendências e padrões de opiniões em tempo real. Com algoritmos avançados, é possível analisar grandes volumes de dados gerados nas redes sociais e categorizá-los em diferentes sentimentos como positivo, negativo ou neutro. Isso possibilita uma compreensão mais profunda das opiniões públicas, permitindo que as empresas se adaptem rapidamente às demandas e expectativas dos usuários. Além disso, a análise de sentimentos em redes sociais proporciona uma valiosa fonte de informações para a tomada de decisões estratégicas. Ao identificar o sentimento predominante em relação a uma marca, produto ou campanha, as empresas podem ajustar suas estratégias de marketing e comunicação. Fortalecendo a conexão com o público-alvo e aumentando a efetividade de suas ações. Essa tecnologia também auxilia na identificação de problemas e reclamações, permitindo uma rápida resposta e resolução de questões. Outro aspecto importante é a identificação de crises de reputação. A análise de sentimentos pode sinalizar o surgimento de discussões negativas em relação a uma marca, possibilitando uma ação preventiva para evitar danos maiores à imagem. A detecção precoce de problemas permite que as empresas tomem medidas corretivas e se envolvam ativamente na resolução de conflitos, demonstrando preocupação com os clientes e gerando confiança. No entanto, é necessário ter em mente que a implementação de tecnologia de análise de sentimentos em redes sociais também apresenta desafios. A interpretação correta das emoções expressas pelos usuários pode ser complexa, especialmente considerando a diversidade de linguagens. Sarcasmo e duplo sentido presentes nas redes sociais. Além disso, a privacidade dos usuários deve ser respeitada, garantindo que a análise de sentimentos seja realizada de forma ética e em conformidade com as leis de proteção de dados. Em suma, a implementação de tecnologia de análise de sentimentos em redes sociais é uma ferramenta valiosa para empresas e instituições que desejam compreender e interagir de forma mais efetiva com seu público. A capacidade de monitorar e interpretar as emoções e opiniões dos usuários em tempo real oferece uma vantagem competitiva, permitindo ações proativas e ajustes estratégicos. No entanto, é importante que a utilização dessa tecnologia seja feita com responsabilidade e ética, respeitando a privacidade dos usuários e garantindo a correta interpretação das emoções expressas. Com uma implementação adequada, a análise de sentimentos em redes sociais pode se tornar uma aliada poderosa na gestão da reputação e no relacionamento com os clientes.